Bom dia, boa tarde, boa noite, abelhudos do canal. Tudo na paz aí com vocês? Aqui quem tá falando é o apicultor Leandro Petri. Sejam todos bem-vindos ao canal. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Pesar, hein? Peraí. Não dá pra aguentar, mas não. Pode ir? Manda abraço. Ele vai despejar. Vai despejar. Vai se atalhar. Cerola. A quanta abelha, vai. Aqui ó, o resgate que nós finalizou. A rainha já tá aqui dentro da caixa, ó, as abelhas já entrou tudo. Essas que estão aqui na porta é que vão terminar de entrar. Estão entrando bom, não tem mais nada. Foi tudo. Metade dos grandes mesmo foram embora. Beleza? Tudo de bom pra vocês. É isso aí.